Que assim como o relâmpago sai do Oriente para o Ocidente, assim será também a vinda do Filho do Homem. E logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá, e a lua não dará mais o seu brilho, e as estrelas cairão do céu, e as potências do céu serão abaladas. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todas as tribos se lamentarão. Porém, daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos do céu, nem o Filho, mas unicamente o Pai. E como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem. Porquanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam, bebiam, casavam e davam-se em casamento até o dia em que Noé entrou na arca. Mas aquele que perseverar até o fim será salvo. Eis que venho sem demora. Guarda o que tens para que ninguém tome a tua coroa. Para o mundo é trevas e dor, para os salvos é plena luz, para os ímpios é escuridão, e aqueles que desviam vão entrando em condenação. Benditos de meu Pai, possuir por herança o reino de Deus, que vos está preparado desde a fundação do mundo. Meu filho morreu! Meu marido ficou soterrado. Minha esposa ia passando e a montanha caiu por cima dela. Isto tem o estrondo. O que teria acontecido? É doloroso! Até parece os fins dos tempos! Não verei mais o meu filho. Ele era meu filho único. Senhoras e senhores, atenção! Muita atenção para esta cruciante notícia. Nesse momento, acaba de cair uma de nossas montanhas, matando assim inúmeras pessoas. Segundo os últimos informes, essas pessoas não eram evangélicas. Permaneçam com seus receptores em sintonia para outras informações que se seguirão. O mundo, que tristeza e
tribulação. Quantos gritos se escutam, quanto choro e lamentação. Já chegou o fim dos tempos, tudo agora é lamentável! Não estamos entendendo! O céu está diferente. As nuvens estão vermelhas. Está subindo um calor muito forte da terra. Eu estou confuso. Não estou entendendo mais nada. Estou desesperado. Quando eu era evangélico, o pastor falava muito a esse respeito. Para mim, agora é muito tarde, pois sou um desviado dos caminhos do Senhor. Jamais gostei dos cultos de doutrina. Fui sempre rebelde. Jamais gostei das escolas dominicais. Os evangélicos já foram arrebatados. Já estão no céu. Só eu fiquei aqui para sofrer eternamente. Agora é tarde, não tem mais jeito. É tarde, tarde demais. Atenção, senhoras e senhores. Os acontecimentos já nos impressionam. Um terrível e inesperado estrondo faz com que os mares e os sepulcros devolvam os mortos totalmente vivos. É impressionante. Estamos sendo atacados por uma tempestuosa ventania ocidental. Não podemos tomar nenhuma providência, porque isto não pertence aos homens. É coisa do outro mundo. Aguardem outras notícias. Oh, que medo, oh, que terror. Porque não estão escritos lá no livro do Criador. Terminou a nossa vida. A igreja se deixou. Senhoras e senhores, as nossas estações de rádio estão sendo abaladas com... Socorro! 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 Está escurecendo! As águas estão se transformando em sangue! Os prédios estão caindo! Fogo! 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 Oh, estamos terminando de queimar! Socorro! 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 Enganei todos vocês. Eu era o rei mundo. Era eu quem criava as emoções carnais. Vocês eram os meus seguidores. Não! Não! Agora é tarde. Vocês vão ficar comigo. O mundo amargurado. Com a vinda do Redentor.
escuta. Aqui eu posso gritar porque ninguém me escuta. Ninguém me atende. Aqui a sede é eterna. Aqui é sempre trevas, visão perpétua. Por que eu não quis a Jesus? Tanto que eu ouvi, não dei valor. Pensei que fosse mentira, invenção. Aqui ninguém me ouve, ninguém. Aqui não tem água. Estou com sede. Aqui não se dorme. Nem dia e nem noite existe aqui. Aqui é sempre trevas. Aqui é o inferno. Não adianta, é tarde demais para lamentação. Não tem mais jeito. É tarde. Descuidado, é tempo ainda. Vem agora como está. Em Jesus terás guarida. Paz e gozo encontrarás. Mas o